Domination. Capture the objectives. Securing Charlie. Granada de fumaça. Securing Bravo. Enemy has A. Charlie secure. Securing Bravo. Atingido. Alvo atingido. Securing B. We've taken the lead! Cruising Bravo! Neutralizado. Atingido. Silas Bravo! Alvo neutralizado! Securing Bravo! Trocando de arma! Recarregando! Bravo secure! Trocando de arma! Recarregado. Alvo neutralizado. Recarregando. Cruzem Bravo. Alvo atingido. Atingido. Cobertura, estou recarregado!
Securing Alpha. Securing A. We've lost the lead. A secure. We've taken the lead. All positions locked down. Hold your position. We lost A. Securing Bravo. A secure. Losing Bravo. Trocando de arma. Alvo neutralizado. Securing B. Alvo atingido. Securing B. Tem cobertura, estou recarregado. Tirando uma pedra. We lost the lead. Securing Bravo. Securing Alpha. Securing Bravo. Flash out. Alpha secure. Trocando de arma. Alvo atingido. Me dê cobertura, estou recarregado. Bravo secure. Cobertura, estou recarregando. Cruising Bravo. Alvo neutralizado. Cruising B. We've taken the lead! Neutralizado! Golden Alpha! Keep on them, we're winning this one! Neutralizado, tocando de arma. Alvo neutralizado! Rango atingido. Alvo atingido! Me dê cobertura, estou recarregando! Alvo neutralizado. Alvo atingido.
Our strength goes unmatched. Well done.